Bola com Flávio, Flávio na meia esquerda para Reinaldo, penetrou, pode marcar, ajeita, tira, pelota, bate na zaga da Bélgica, num dos homens da zaga, para sair pela linha de fundo a corner, quando quase marca o jogador Reinaldo, em cima da jogada, Cabral. Tabelinha muito boa de Reinaldo, Flávio Plaschi, número 5, foi o salvador da pátria, se não bate nele, estava inaugurado o marcador, bateu, foi para escanteio, Reinaldo cobra pela esquerda, 0-0 LS. Ademir para Pelé na área, pode marcar, tocou, é gol! Gol do Brasil! Pelé abrindo o compasso, aproveitando o passe de Ademir, estremece o Maracanã, cartão de visita de Pelé, número 10, primeiro gol do Brasil, Brasil 1-0. O relógio marca 4 minutos no segundo tempo, agora, Brasil 1, gol de Pelé, Bélgica 0, em cima do gol, Cabral. Ademir mandou um passe lá dentro da área para Pelé, Albert Sulan, meia dúzia, tentou cortar de costas, todo sem jeito, tocou na pelota, integrou de presente para Pelé, Pelé tocou nela, mandando para o fundo da rede, encobrindo ao Nicolai, primeiro gol do Brasil, Pelé, número 10, Brasil 1. Ataca o Brasil pela esquerda, um centro de Rildo para Pelé, cortou o zagueiro Alberto Sulan, sobrou para Dudu, Dudu entregou para Reinaldo, Reinaldo para Dudu, Dudu pelo comando, a Flávio para Pelé, penetrou, pode marcar, cortou o zagueiro, deu gol! Gol Brasil! Pelé com um corte sensacional, dando um nó nas pernas do jogador Alberto Sulan, depois que bateu a Plaschi, é realmente um gênio da bola, Pelé, fez a finta, praticamente dando um nó na perna do zagueiro central da Bélgica, Albert Sulan, e atirou cruzado, foi cumprimentado pela maioria do time da Bélgica, e aplaudido carinhosa e calorosamente pelo público brasileiro que estremece o Maracanã. Pelé, sensacional, Brasil 2-0. O relógio marca 17 minutos no segundo tempo. Agora, Brasil 2-0. Dois gols da Pérola Negra. Dois gols do gênio da bola. Sua Majestade, o Rei Pelé 10, em cima do gol, Cabral. Valdir, o que é que eu posso dizer, Valdir? O maior adjetivo que eu posso dizer foi esse: gol de Pelé. Bola de Dudu na meia canhota para Pelé. Penetrou, atirou, gol! De sua Majestade o Rei Pelé, terceiro gol do Brasil, Brasil sensacional, 3-0. O relógio marca 25 minutos no segundo tempo, agora Brasil 3-0, três gols do gênio da bola, Pelé, em cima do gol, Cabral. É, Valdir, Dudu deu para Pelé, Pelé deu umas duas passadinhas e fuzilou no canto direito do arqueiro Nicolai. É o segundo da Europa, vem fazendo uma grande partida, mas nessa bola, apesar de ser um chute rasteiro, forte, ele foi um pouco atrasado e teve culpa no gol. Gol de Pelé, número 10, terceiro do Brasil, no placar LS.